Viva Voz, com Vera Magalhães. E aí, Vera? Oi, Sardenberg, Cássia. Boa tarde para vocês, para os ouvintes e também para quem nos assiste. Boa tarde, Vera. Bom, Cássia, nós tivemos agora há pouco a reportagem da Malu Mões, né? Confirmando que o Lula não vem para... O Lula não vem para... enfim, para participar lá dos atos finais da campanha do Boulos. E, por outro lado, o Boulos diz que vai na live com... O Marçal, Vera. Pois é, ontem quando a primeira pessoa que me alertou para a existência desse convite foi o Wender Starnes, nosso produtor aí da CBN, produtor do Ponto Final. E já tinha uma resposta do Boulos aceitando e outra do vice do Ricardo Nunes, o Coronel Melo Araújo, desancando o Marçal, dizendo para ele trabalhar, que ele estava querendo arrumar um emprego como jornalista e, portanto, dizendo que o Ricardo Nunes não iria. Eu me pus a campo para conversar com as duas campanhas. Na parte do Nunes, muito firme, uma ideia de não ir, não dar palanque para o Marçal, não validar o Marçal como interlocutor e nem como alguém capaz de promover algum debate, uma vez que ele só tumultuou os debates no primeiro turno, quando esteve neles. E da parte do Boulos, a seguinte ideia, Sardenberg, de que ele, para ir, para passar à frente do Nunes e vencer a eleição, precisa pescar, e aí o verbo foi esse mesmo que usaram, os eleitores do Marçal. E que essa seria uma oportunidade de dialogar com esse eleitorado, portanto, ele não teria nada a perder. E ele iria, e que se o Marçal fizer alguma palhaçada, ele se levanta e desliga e vai embora. Acontece que eu acho um pouco complicado isso, eu acho que a gente tem que fazer essa análise para além de um eventual ganho conjuntural de você ter um voto ou outro numa live dessa, eu digo um voto ou outro porque as pesquisas mostram que 70% ou mais dos eleitores do Pablo Marçal pretendem votar no Ricardo Nunes, portanto, essa é uma discussão e uma escolha ideológica e não... a partir de algum debate, e segundo, lembrando os fatos da própria campanha. Primeira aparição do Pablo Marçal, que fez ele começar a crescer nas pesquisas, foi lacrando para cima de quem? Do Guilherme Boulos. No debate da Band, ele brandiu uma carteira de trabalho para dizer que o Guilherme Boulos nunca tinha trabalhado. No debate seguinte, do Estadão, ele levou a mesma carteira de trabalho, o Boulos tentou pegar e ele fez viralizar um recorte com essa imagem do Boulos tentando tomar a carteira de trabalho da mão dele. No mesmo debate da Band, no primeiro, ele falou que ensinou que o Boulos era usuário de cocaína, uma coisa que o Boulos levou semanas tendo de desmentir, sem nenhuma comprovação, era uma mentira, mas causou um dano para a campanha do Guilherme Boulos. E no antepenúltimo dia da campanha, ele lança nas redes dele um laudo falso, dizendo que o Guilherme Boulos tinha ficado internado e que era usuário de cocaína e que tinha lá ficado com overdose, forjando uma assinatura de uma pessoa já morta, mentindo a respeito do local dessa internação, enfim, tudo uma mentira deslavada que poderia ter causado uma mudança no resultado da eleição. E aí eu me pergunto, para conseguir votos, vale validar as estratégias de alguém que frauda o processo democrático, que frauda uma eleição e ainda correndo o risco de ser uma outra cilada, porque a possibilidade do Pablo Marçal armar uma cilada para que só ele apareça e ele volte a ser notícia, num momento em que ele deixou de ser notícia e deixou de pautar a eleição, você vai trazer de volta para o debate alguém que corrompeu a democracia, conspurcou a democracia, que te sacaneou, te prejudicou e que... está querendo só ganhar dividendos para si mesmo e não para o debate público, para a cidade ou para os eleitores de quem quer que seja. Então, eu não vejo sentido político em fazer algo como isso. A esquerda adora culpar a imprensa por validar a extrema-direita, por dar palanque para a extrema-direita. E o que é isso que ele está fazendo agora, então? Não é a imprensa que está trazendo o Pablo Marçal de volta para o debate. É a campanha do Guilherme Boulos deliberadamente caindo numa arapuca que o Pablo Marçal está montando. Eu não vejo sentido político, não vejo sentido no plano da defesa da democracia, que era uma das bandeiras que o Guilherme Boulos estava
segurando até aqui. Não vejo sentido para nada. E para conseguir esses eleitores, eu acho que tende a ser inócuo. Porque quem entrar lá vai querer ver o quê? Vai querer ver o Marçal lacrando para cima do Boulos. Não vai querer ver as propostas do Guilherme Boulos, que tem mil outros canais para essas pessoas verem. E muito menos o Marçal quer ouvir proposta de quem quer que seja, né? O Marçal ainda falou assim: eu vou fazer uma entrevista de emprego com o Boulos. Será que ele não percebe a pegadinha aí? Ele começa falando da carteira de trabalho, diz que o Boulos nunca trabalhou. E aí fala: eu vou fazer uma Entrevista entrevista de de emprego emprego. com o Boulos. Como se ele fosse responsável por dar um emprego a alguém, é o eleitor que tem que decidir quem vai dar um emprego para quem. É, para ele ainda dizer que ele teve algum peso. E vai fazer isso no dia do debate da Globo, é o meio-dia do dia do debate da Globo, que esse sim é o grande evento, o mais importante evento da campanha, em que ele vai estar junto com o Nunes, vai ter possibilidade de confrontar o Nunes. Então, em vez de descansar e se preparar, corre o risco de produzir contra si mesmo uma notícia ruim, que pode ficar o dia inteiro ali do debate da Globo, ali ecoando. Então, eu não vejo ganho, só vejo perda. E acho um erro grave do ponto de vista de alguém que defende a democracia, que quer defender a democracia e que quer ser um denunciante do fascismo, da extrema-direita, etc. Se tem alguém que usou métodos fascistas e da extrema-direita numa campanha eleitoral, se chama Pablo Marçal. Vera Magalhães, muitíssimo obrigado, Vera. Até mais. Até mais, um ótimo jornal para vocês. Até mais tarde no Viva Voz com pesquisa Datafolha. Até mais, Vera. Pesquisa Datafolha, bem lembrado. Obrigado, Vera. Até.